In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Today, our Lord praises the man who suffers temptation, because when he is proved, he will receive the crown of life. Nosso Senhor praise quais traduções exata? Happy is the man who endures temptation, because when he is proven, he will receive the crown of life. Nosso Senhor gloria aqueles que recebem a tentação e através da tentação recebem a coroa da vida. And for us, it is a great joy to come to your country, Brazil. É muito bom estar no Brasil, é uma grande alegria. Because the just man that draws our interest and devotion, the just man who draws our interest and devotion, os homens justos que que escrevem a nossa devoção e is Bishop de Castro Mayer. Ah, ok, é o Bispo de Castro Mayer. Who, when the church was hijacked by the modernists, quando a igreja foi atacada pelos modernistas, and like a cancer, the disease spread throughout the whole world. Como câncer que se espalhou por todo mundo. Bishop de Castro Mayer held his diocese strong in the faith. Bishop Castro Mayer segurou forte na fé. Who was a friend of Bishop Segô? Quem era amigo de Bispo Segô? And Archbishop Lefebvre during the council. E Arcebishop Arcebispo Lefebvre durante o concílio. They kept the true Catholic faith of tradition. Eles manteram a verdadeira fé católica da tradição. And resisted the Protestantized modernist mass. E resistiram contra a missa protestantizada moderna. And at the consecrations of the bishops in 1988. E no momento na consagração dos bispos em 1988. Which would continue ensure the Catholic tradition, the doctrine, and the sacraments. Que assegurou a continuidade da verdadeira doutrina e dos sacramentos da Igreja. Bishop de Castro Mayer was there. Bispo Castro Mayer estava lá. In Econe, Switzerland, with Archbishop Lefebvre. E também em Econe, com o Arcebispo Lefebvre. To publicly profess the traditional Catholic faith. E para publicamente professar a fé católica. And his very small sermon went like this. E o seu pequeno sermão foi dessa maneira. When the faith is in danger or attacked. Quando a fé está em perigo e sendo atacada, we must defend it publicly. Nós devemos defender publicamente. And even rebuke our superiors. E ainda contra os superiores, what's the word used again? Even rebuke or correct our superiors. Ainda que seja para corrigir os superiores, who in some way allow the destruction of the faith. De qualquer maneira que venha a destruir a fé católica. So we are in a new crisis today. Hoje nós estamos numa crise nova. Where the Catholic faith is attacked on all sides. Que a fé católica está sendo atacada de todos os lados. And even the Society of St. Pius X, the last bastion of Catholic tradition. E ainda a Fraternidade São Pio X, que é o último bastião da fé católica. Is threatened to go with the Vatican II Church. Está sendo ameaçada em acompanhar o Concílio Vaticano II.
So we pray to all the saints and to the Blessed Virgin Mary. We pray para todos os santos e para Nossa Senhora. We also pray to Bishop de Castro Mayor. Também rezamos para o bispo. Para o bispo, porque aí não é para, né? Pelo bispo Castro Mayor. To help us to be faithful to the faith of Catholic tradition. Nos ajudar a ser fiel à tradição católica. And to the true mass. E na verdadeira missa. Of all time. De todos os tempos. So we will adore the living God who comes down on this altar soon. Então nós vamos adorar o nosso Senhor que estará presente nesse altar logo agora. We will kneel down before him with the Blessed Virgin Mary before the cross. Nós vamos nos ajoelhar junto com Nossa Senhora em frente à cruz. And ask her to give us the same fortitude and perseverance like Bishop Lefebvre and Bishop de Castro Mayor. Pedir a Nossa Senhora que ela nos dê a mesma força e graças para manter a fé como manteve Arcebispo Lefebvre. Viva Cristo Rei. Viva Cristo Rei. Viva Católica Brasil. Viva ao Brasil Católico. Ao Brasil Católico. Catholic Brazil. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen.